Está no ar, pela Vibe Mundial, programa Reflexões sobre Jesus, com Nilson Antônio Brena, para você conhecer as verdades, os ensinamentos e as orientações de Jesus. Olá, eu sou Nilson Antônio Brena, biólogo. Muito obrigado por você ter escolhido este programa Reflexões sobre Jesus para ouvir. Ele será muito importante para você. Este programa tem duração de 25 minutos. Assistas até o final, porque o alimento que tu comes sustenta o teu corpo físico, mas somente a palavra de Deus pode alimentar a tua alma. E o tema de hoje é: faça este ato sábio que pouquíssimos fazem no mundo. Se alguma coisa que eu te disser aqui hoje estiver em contrário com o que o próprio Senhor Jesus ensinou, considere errado esse algo que eu te disser. E também, tudo o que eu te disser aqui, você não deve imaginar que é para outras pessoas, tipo, fulano é que deveria agir assim, ah, fulana teria que agir assim. Não, esqueça outras pessoas. Tudo o que eu disser aqui é para você aplicar em sua própria vida pessoal. Tudo o que eu disser aqui é para você fazer uma reflexão sobre você mesmo. Uma reflexão sobre você mesma. Assim, este programa não é para outras pessoas. Este programa é para você. Veja as palavras de Jesus Cristo que encontramos na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de João 10, nos versículos 1 a 18. Em verdade vos digo, quem não entra pela porta no aprisco das ovelhas, mas sobe por outra parte, esse é ladrão e salteador. Mas o que entra pela porta é o pastor das ovelhas. A este o porteiro abre, e as ovelhas ouvem a sua voz, e ele chama pelo nome as suas ovelhas, e as conduz para fora. Depois de conduzir para fora todas as que lhe pertencem, vai adiante delas, e as ovelhas o seguem, porque conhecem a sua voz. Mas de modo algum seguirão o estranho, antes fugirão dele, porque não conhecem a voz dos estranhos. Jesus propôs-lhes esta parábola, mas eles não entenderam o que era que lhes dizia. Tornou, pois, Jesus a dizer-lhes: em verdade vos digo, eu sou a porta das ovelhas. Todos quantos vieram antes de mim são ladrões e salteadores, mas as ovelhas não os ouviram. Eu sou a porta. Se alguém entrar por mim, será salvo. Entrará e sairá e achará pastagem. O ladrão não vem senão para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Eu sou o bom pastor. O bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas. Mas o que é mercenário e não pastor,
de quem não são as ovelhas, vendo vir o lobo, deixa as ovelhas e foge, e o lobo as arrebata e dispersa. Ora, o mercenário foge porque é mercenário e não se importa com as ovelhas. Eu sou o bom pastor, conheço as minhas ovelhas e elas me conhecem. Assim como o Pai me conhece e eu conheço o Pai, e dou a minha vida pelas ovelhas, tenho ainda outras ovelhas que não são deste aprisco. A essas também me importa conduzir, e elas ouvirão a minha voz, e haverá um rebanho e um pastor. Por isto o Pai me ama, porque dou a minha vida para a retomar. Ninguém me tira de mim, mas eu de mim mesmo a dou. Tenho autoridade para a dar, e tenho autoridade para retomá-la. Este mandamento recebi de meu Pai. Em todas as profissões e atividades humanas, além dos bons e verdadeiros profissionais, infelizmente também há os maus e falsos profissionais. No campo da espiritualidade ocorre o mesmo, e, além dos bons e verdadeiros líderes espirituais, infelizmente também há os maus e falsos líderes espirituais, que, nos versículos que lemos, são referidos por Jesus como líderes espirituais ladrões, salteadores e mercenários. Mercenário é o indivíduo interesseiro, que trabalha apenas para obter dinheiro ou bens materiais. Os maus e falsos líderes espirituais objetivam apenas tirar dinheiro dos fiéis e, não raro, obter prazer sexual dos desesperados que se afogam nos mares de confusão e angústia e que veem nesses falsos profetas, que lhes parecem verdadeiros, veem neles uma tábua de salvação em que possam se agarrar, de modo que, assim confusos, angustiados e desesperados, se submetem e se entregam às vis, imundas e baixas proposições do falso profeta, por lhes parecerem que seriam uma solução para suas vidas, quando, na verdade, apenas aumentarão as suas dores e sofrimentos. Porém, mais cedo ou mais tarde, todos os que foram enganados chegarão a perceber que seus problemas e sofrimentos não se extinguem e nem ao menos diminuem com as orientações e proposições dos falsos líderes espirituais a que seguem, mas, pelo contrário, somente aumentam as angústias e tribulações em suas vidas, de modo que, ao final, todos, uns antes, outros depois, todos deixarão de seguir aos falsos profetas que os enganam. E então, estas ovelhas, cansadas, sedentas por conhecimento verdadeiro que liberte as suas almas do sofrimento, estas ovelhas conhecerão seu verdadeiro pastor, que é Jesus, pois reconhecerão que as palavras de Jesus são a verdade e o bálsamo de alívio que procuraram por todas as suas vidas, e encontrando em Jesus o conforto que suas almas necessitam, encontrando em Jesus o conhecimento verdadeiro que suas almas precisam,
e encontrando em Jesus o alimento verdadeiro que lhes concederá a vida eterna benéfica, assim então estas ovelhas reconhecerão a voz de Jesus e o seguirão, e nunca mais o abandonarão. E, igualmente, Jesus, o verdadeiro pastor, que dá vida em abundância a todas as suas ovelhas, Jesus, o verdadeiro pastor, que está disposto a dar a sua própria vida pela salvação de suas ovelhas, Jesus as apacentará e lhes dará a vida eterna, e ninguém poderá tirá-las da mão de Jesus. Milhões de pessoas sofrem neste mundo sem necessidade. Tu desperta e passa a conhecer e estudar as palavras e os atos de Jesus Cristo, que estão no Novo Testamento da Bíblia Sagrada. Percebe o detalhe da verdade que agora está te sendo revelada. Todos fazem qualquer coisa neste mundo, mas pouquíssimos param para conhecer e estudar a Jesus Cristo. Por que se pode fazer qualquer coisa neste mundo, menos estudar a Jesus Cristo? Desperta para a verdade que te está sendo revelada neste momento, pois não sei se em toda a tua vida tu escutarás novamente tão grande verdade, que é a de que precisas estudar e conhecer profundamente a Jesus Cristo, o que pouquíssimas pessoas o fazem, de modo que pouquíssimas pessoas salvam as suas almas. Estude a Jesus Cristo a nível de detalhe, do detalhe, do detalhe, e salve assim a tua alma. Você estuda a Jesus Cristo no Novo Testamento da Bíblia Sagrada. Estude a Jesus Cristo e salve a tua alma. Será que tu escutarás novamente, em toda a tua vida, a verdade que te está sendo revelada neste momento? Estude a Jesus Cristo e salve a tua alma. Estude a Jesus Cristo e salve a tua alma. Preste atenção. Estude a Jesus Cristo e salve a tua alma. Você estuda a Jesus Cristo no Novo Testamento da Bíblia Sagrada. Veja a continuação da história de hoje, com as palavras de Jesus Cristo que encontramos na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de João 10, nos versículos 16 a 42. Tenho ainda outras ovelhas que não são deste aprisco. A essas também me importa conduzir, e elas ouvirão a minha voz, e haverá um rebanho e um pastor. Por isto o Pai me ama, porque dou a minha vida para a retomar. Ninguém me tira de mim, mas eu de mim mesmo a dou. Tenho autoridade para a dar, e tenho autoridade para retomá-la. Este mandamento recebi de meu Pai. Por causa dessas palavras, houve outra dissensão entre os judeus. E muitos deles diziam: tem demônio e perdeu o juízo, por que o escutais? Diziam outros: essas palavras não são de quem está endemoninhado. Pode, porventura, um demônio abrir os olhos aos cegos? Celebrava-se então em Jerusalém a festa da dedicação, e era inverno.
andava Jesus passeando no templo, no pórtico de Salomão. Rodearam-no, pois, os judeus e lhe perguntavam: Até quando nos deixarás perplexos? Se tu és o Cristo, dize-no-lo abertamente. Respondeu-lhes Jesus: Já vo-lo disse, e não credes. As obras que eu faço em nome de meu Pai, essas dão testemunho de mim. Mas vós não credes, porque não sois das minhas ovelhas. As minhas ovelhas ouvem a minha voz, e eu as conheço, e elas me seguem. E eu lhes dou a vida eterna, e jamais perecerão, e ninguém as arrebatará da minha mão. Meu Pai, que mas deu, é maior do que todos, e ninguém pode arrebatá-las da mão de meu Pai. Eu e o Pai somos um. Os judeus pegaram então outra vez em pedras para o apedrejar. Disse-lhes Jesus: Muitas obras boas da parte de meu Pai vos tenho mostrado. Por qual destas obras ides apedrejar-me? Responderam-lhe os judeus: Não é por nenhuma obra boa que vamos apedrejar-te, mas por blasfêmia. E porque, sendo tu homem, te fazes Deus? Tornou-lhes Jesus: Não está escrito na vossa lei? Eu disse: Vós sois deuses. Se a lei chamou deuses a aqueles a quem a palavra de Deus foi dirigida, e a Escritura não pode ser anulada, àquele a quem o Pai santificou e enviou ao mundo, dizeis vós: Blasfemas, porque eu disse: Sou filho de Deus? Se não faço as obras de meu Pai, não me acrediteis. Mas se as faço, embora não me creiais a mim, crede nas obras, para que entendais e saibais que o Pai está em mim e eu no Pai. Outra vez, pois, procuravam prendê-lo, mas ele lhes escapou das mãos. E retirou-se de novo para além do Jordão, para o lugar onde João batizava no princípio, e ali ficou. Muitos foram ter com ele e diziam: João, na verdade, não fez sinal algum, mas tudo quanto disse deste homem era verdadeiro. E muitos ali creram nele. Muitas vezes deixa-se para fazer amanhã o que, na verdade, não se pretende fazer nunca. Se tu não começares a estudar Jesus Cristo hoje, será que começarás amanhã? Será que começarás a estudar Jesus Cristo depois de amanhã? Será que começarás na semana que vem? No mês que vem? No ano que vem? Será que começarás daqui a 10, 20 ou 30 anos? Muitas vezes deixa-se para fazer amanhã o que, na verdade, não se pretende fazer nunca. Assim, milhões de pessoas morreram em idade avançada sem nunca ter lido uma única página do Novo Testamento da Bíblia Sagrada. E tu vais tomar a decisão de ler e estudar o Novo Testamento da Bíblia Sagrada? As palavras e os atos de Jesus Cristo têm o conhecimento necessário para que tu te libertes de todos os teus sofrimentos e para que tu conquistes a verdadeira felicidade
e a verdadeira paz. Tu és Senhor de ti mesmo. Tu és Senhora de ti mesma. E assim, toma por ti mesmo a iniciativa de estudar a Jesus Cristo. Toma por ti mesma a iniciativa de estudar a Jesus Cristo. E começa hoje mesmo a estudar Jesus Cristo no Novo Testamento da Bíblia Sagrada. Não te deixes influenciar por más companhias, mas tem independência de espírito para decidir o que é melhor para ti. Tuas más amizades buscam te levar para o mau caminho junto com elas e não querem que tu tomes a iniciativa no caminho do bem, da felicidade e da vida eterna. Assim, ignora aqueles que não querem ver a verdade da vida e que desejam que tu também fiques na escravidão ao pecado e na escuridão. Então, levanta a tua cabeça, olha para a luz, e então seja senhor de ti mesmo, e então seja senhora de ti mesma, e passa a estudar Jesus Cristo no Novo Testamento da Bíblia Sagrada, para que assim tu possas libertar-te da escravidão ao pecado e trilhar o caminho do bem, da retidão, da justiça e do amor, e tu possas assim salvar a tua alma e conquistar a vida eterna benéfica no reino de Deus. Estuda Jesus Cristo hoje, sem demora, e te inicia assim na senda espiritual verdadeira, que trará luz para a tua vida, que te fará conhecer as verdades da vida que procuraste por tua vida inteira, e te deleita com o prazer do conhecimento das verdades que regem a vida. E assim o discernimento e a inteligência te conservarão, e a cada ato tu sentirás prazer em viver, por agir corretamente e com sabedoria. E cada novo dia será mais um dia de felicidade verdadeira em tua vida e de conquistas de entendimento espiritual que se acrescerão dia após dia. E tu entenderás o sentido da vida que procuraste por toda a tua vida. Passe hoje mesmo a estudar Jesus Cristo no Novo Testamento da Bíblia Sagrada. Passe hoje mesmo a estudar Jesus Cristo no Novo Testamento da Bíblia Sagrada. Passe hoje mesmo a estudar Jesus Cristo no Novo Testamento da Bíblia Sagrada. Na internet, eu tenho um canal de vídeos no YouTube chamado Nilson Brena, onde você pode assistir todos os meus programas aqui da rádio e todas as minhas palestras falando sobre Jesus Cristo e a Bíblia Sagrada. Esta coleção de vídeos é uma joia preciosa. Assista todos os meus vídeos em meu canal do YouTube, Nilson Brena. E meus vídeos também estão na minha página do Facebook, chamada Nilson Antônio Brena. Muito obrigado. Veja o que Jesus Cristo diz na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de Mateus 7, nos versículos 13 e 14. Entrai pela porta estreita, porque larga é a porta e espaçoso o caminho que conduz à perdição, e muitos são os que entram por ela. E porque estreita é a porta e apertado o caminho que conduz à vida, e poucos são os que a encontram. Vou encerrar o programa te deixando três lindas mensagens. Primeira mensagem:
Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Segunda mensagem, Jesus te ama muito mais do que podes compreender. E a terceira mensagem, Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Eu sou Nilson Antônio Brena, muito obrigado. Você acaba de ouvir na Vibe Mundial, programa Reflexões sobre Jesus, com Nilson Antônio Brena. Para você conhecer as verdades, os ensinamentos e as orientações de Jesus.